Fala pessoal, tudo bem? Nós vamos falar hoje sobre o filme Desafiando Gigantes. O garoto, ele colocava a sua atenção mais para as dificuldades do que pelos próprios benefícios de superar cada uma delas. O seu treinador propôs um desafio a ele, que ele atravessasse o campo com um sobrepeso nas costas e os olhos vendados. E acompanhe comigo alguns tópicos. Quando você desejar alguma coisa, isso de fato pode acontecer, então esteja sempre preparado para isso. Outra coisa, diante da situação do projeto, seus olhos podem ser bloqueados e você vai ter que continuar andando sem desistir do seu objetivo. E ande pela fé. Nunca, jamais dê ouvido pelo que as pessoas podem dizer, porque isso também pode te fazer parar diante do seu percurso. Não espere no momento que o seu corpo estiver já sobrecarregado que alguém esteja do seu lado para te impulsionar, mas seja você o seu próprio treinador. Lembra de uma coisa. Tudo posso naquele que me fortalece. Posso.